Em um dos primeiros diálogos de Platão, já estava presente uma forte objeção à ética teísta, sob a forma de um dilema. Tradicionalmente, este dilema foi considerado uma refutação eficaz ao esforço de localizar a autoridade da moralidade na vontade ou nos comandos de um deus ou de deuses. Se trata do dilema de Eutífron, presente no diálogo de Platão, Eutífron, ou da religiosidade, um diálogo socrático, da primeira fase dos diálogos de Platão, e que não são voltados especificamente para a teoria das ideias, que vai aparecer mais numa fase intermediária dos diálogos de Platão, sobretudo em A República. Afirma-se que a maneira que uma pessoa capta ou não o essencial deste dilema e reage a ele e responde a ele revela muito sobre a sua aptidão filosófica. Portanto, se você valoriza a filosofia e se considera apto a ela, fique até o fim desse vídeo para acompanhar toda a exposição do dilema e deixe também um comentário com a sua posição sobre ele. Você já pensou em ter acesso a uma fonte constantemente atualizada de conhecimento filosófico, com novos cursos, como o curso sobre a obra de Friedrich Nietzsche, com leituras de obras e comentários de livros inteiros, assim como ter desconto em cursos fora do YouTube? Eu tô falando da assinatura do meu canal do YouTube, que é mais barato do que um lanche na esquina. Custa apenas R$5 por mês, R$15 se você quiser ter aulas comigo por Google Meet, aulas mensais. Se não, R$5 por mês você já vai ter acesso a tudo isso, além de participar de um grupo com pessoas que vão estar agregando e debatendo e refletindo sobre esses conteúdos, trazendo outros repertórios e aprofundando os seus intelectos coletivamente. Se você se interessa em desenvolver o seu potencial intelectual, cultivar a filosofia como um hábito na sua vida, torne-se um membro do meu canal. É apenas R$5 e você pode fazer isso agora mesmo, aqui embaixo, clicando no botão Seja Membro, para não esquecer. O Dilema de Eutífron foi escrito tendo como referência os deuses do panteão grego e o que eles aprovavam e o que eles não aprovavam. Tradicionalmente, entretanto, mais recentemente, o dilema tem sido discutido, vem sendo discutido na história da filosofia, se referindo ao deus teísta e os seus comandos. Por volta da metade do diálogo, Sócrates pergunta ao jovem Eutífron: Deus ordena alguma coisa porque ela é moral ou ela é moral porque Deus a ordena? Eutífron, sendo um devoto dos deuses gregos, ele diz que aquilo que é considerado a santidade é o comportamento de acordo com as coisas aprovadas pelos deuses. Mas Sócrates, sendo quem é, o conduz a constatar que os deuses podem discordar entre si. Então Eutífron assume uma nova posição de que aquilo que é sagrado é o que todos os deuses aprovam e aquilo que não é sagrado é o que todos os deuses odeiam. Mas então Sócrates apresenta o verdadeiro dilema. Ou a moralidade é independente de Deus, ou Deus, sendo autor da moralidade, pode comandar o que bem entender. Ambos os casos são desafiadores do senso comum. Se o primeiro caso for verdadeiro, Deus não seria tão divino assim, uma vez que verdades necessárias o antecedem. Ele seria tão somente um ser superpoderoso que pode ter criado os seres humanos. E daí? Por que que os seres humanos devem obedecê-lo se ele não é a fonte da moralidade? Só porque ele aprova a si mesmo? Qualquer um de nós pode aprovar a si mesmo. E daí? Agora, se o segundo caso for verdadeiro, é bom que os teístas estejam certos sobre esse Deus ter a bondade como um dos seus atributos. De outra forma, nós estaríamos todos sujeitos à vontade
de um tirano. De um tirano super poderoso. Além disso, poderíamos supor que ele teria o poder de alterar a moralidade quando bem entendesse, da forma que desejasse. Alguns teístas argumentam que seria impossível para Deus emitir comandos malignos, uma vez que ele tem a bondade como atributo. Os atributos clássicos, digamos assim, são a bondade, a onipotência e a autoexistência. No caso, um ser cuja causa para a existência é explicada em sua própria natureza. Ele não precisa de uma causa anterior, o que, por sinal, eu e muitas outras pessoas não compram. Mas não haveria uma limitação para sua onipotência se ele não fosse capaz de emitir comandos malignos? A resposta sofisticada dos teólogos é que não haveria, porque a onipotência, e isso de fato é bastante claro em Tomás de Aquino e outros filósofos que vão escrever sobre a filosofia da religião do lado teísta, é que a onipotência divina, ela existe dentro dos limites do que não é uma contradição do essencial. Então, se Deus tem como essencial ser bom, é impossível para ele emitir comandos malignos. É impossível para ele fazer o mal. Isso não é um impedimento para sua onipotência. É tão somente uma conformidade a seu outro atributo da bondade. Agora, para que as coisas fiquem bem claras, vamos formalizar o argumento do dilema de Eutífron com as suas premissas e a sua conclusão. Premissa 1. O que é moral porque Deus ordena ou não é. Premissa 2. Se o que é moral porque Deus ordena, então a moralidade é arbitrária e vazia. Premissa 3. Se o que é moral por razões alheias às ordens de Deus, então Deus é supérfluo do ponto de vista da moralidade. Conclusão, a partir dessas três premissas, ou a moralidade é arbitrária e vazia, ou Deus é supérfluo para a moralidade. Por sinal, o Eutífron é um diálogo considerado aporético, que termina em aporia, que significa impasse ou sem saída. E muitos dos diálogos dessa primeira fase de Platão são assim, têm essa natureza, em que um problema é apresentado e os personagens não conseguem resolvê-lo. Entretanto, como diz Alfred North Whitehead, é possível que toda a história da filosofia ocidental seja notas de rodapé às obras de Platão. O que ele quer dizer com isso é que Platão lança os grandes problemas da filosofia nas suas obras, nos seus diálogos. Problemas que estamos comentando e tentando solucionar até hoje. E a questão da origem da moralidade e da relação entre ela e possíveis deuses ou Deus é um deles. O que eu penso? Ao meu ver, é impossível que Deus tenha sido o criador da moralidade. Eu enxergo a moralidade como uma verdade necessária, que existe no nível ontológico da realidade. É uma verdade necessária e eterna, assim como o tempo. Eu não acho que a moralidade nem o tempo tenham sido criados por qualquer ser, justamente porque todo ser está inscrito no tempo. É impossível que um ser esteja fora do tempo para criar a moralidade e o tempo. A que tempo esse ser criou o tempo? Perguntas como essa não fazem sentido. Então, ao contrário da moralidade e do tempo que existem, Deus, por sua vez, não existe. E você? O que você pensa? Você concorda? Você discorda? Deixe o seu comentário com a sua posição sobre o dilema de Eutífron, assim como qualquer dúvida que você tiver. Os comentários ajudam muito o canal a crescer e a filosofia e o conteúdo com pensamento crítico a alcançarem mais pessoas no YouTube. Eu gostaria de agradecer aos membros do canal que tornam esses vídeos possíveis e, mais uma vez, de convidar você que está assistindo a se tornar um membro também. Muito obrigado e até o próximo vídeo, pessoal!